Bom dia, senhoras e senhores. Iniciamos neste momento a cerimônia do evento CACIS Institucional, Fórum de Debates, Educação e Saúde. Este fórum é uma promoção do Centro de Educação e Apoio para a Comunidade, o CEMOB, uma parceria entre o Núcleo de Ações e Pesquisa em Apoio ao Diagnóstico da Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Minas Gerais, UFAD, e a Fundação Hemominas. Com o apoio do Ministério da Saúde, Secretaria de Estado da Saúde, Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, Secretaria Municipal de Saúde de Belo Horizonte, Associação de Pessoas com Doença Falciforme e Talassemia do Estado de Minas Gerais, DREMINAS, Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, FEMIG, e Coordenação Nacional de Entidades Negras, CONEM. O objetivo do evento é sensibilizar os participantes sobre o racismo institucional, que permanece vedado em nossa sociedade e afeta grande parte das pessoas com doença falciforme. Visa também colaborar para o entendimento de como esse fenômeno impacta a assistência e o acesso à saúde e promover propostas de ações de enfrentamento e combate ao racismo. Espera-se difundir a discussão acerca do racismo institucional. Saudamos as autoridades aqui presentes e convidamos para compor a mesa de abertura o professor titular e emérito da Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Minas Gerais e coordenador acadêmico do NUPAD, professor Marcos Borato Viana. Convidamos a pedagoga formada pela Universidade de Brasília, assim como especialista em bioética pela Cátedra UNESCO da mesma universidade, participa do grupo de estudos Mulheres Negras, Reflexões sobre Gênero e Raça, vinculado ao Núcleo de Estudos e Pesquisas sobre a Mulher, tendo também experiência na área de educação e saúde, mobilização de grupos com ênfase em raça, etnia e orientação sexual e identidade de gênero. É assessora técnica do Ministério da Saúde desde 2009, senhora Daniela das Mercês. Convidamos a assistente social, especialista em administração hospital e serviços de saúde, coordenadora do Programa Municipal de Atenção Integral às Pessoas com Doença Falciforme, membro da Comissão de Assessoramento Técnico em Doença Falciforme, a senhora Maria Cândida Queiroz. A coordenadora técnica do CEMOB e médica hematologista da Fundação Hemominas, a senhora Mítico Mural, representando aqui a senhora Júnia Mourão, presidente da Fundação Hemominas. O presidente do Conselho Estadual de Promoção de Igualdade Racial, o professor Ronaldo Antônio Pereira da Silva. O coordenador da Coordenadoria Especial de Políticas Pró-Igualdade Racial da Secretaria de Estado de Trabalho e Desenvolvimento Social, senhor Cléber Alves Machado. A coordenadora de Promoção da Igualdade Racial da Prefeitura de Belo Horizonte, geógrafa, pós-graduada em gestão pública, participa de movimentos de cultura de raiz como atriz africana, membro da Guarda de Moçambique e Congo, 13 de maio, de Nossa Senhora do Rosário, senhora Rosângela da Silva. Convidamos o secretário municipal de saúde de Belo Horizonte, o senhor Fabiano Pimenta.
coordenadora-geral da FENAFAL, conselheira nacional de saúde, conselheira nacional do Conselho Nacional de Promoção de Igualdade Racial, presidenta do Conselho de Promoção de Igualdade Racial de Contagem, integrante da Comissão de Saúde da População Negra do Conselho Nacional de Saúde, a senhora Maria Zenó Soares da Silva. Em virtude de um compromisso em Brasília. Ela é presidente do Conselho Municipal de Igualdade Racial. Senhoras e senhores, convidamos para fazer seu pronunciamento o anfitrião deste evento, professor Marcos Borato Real. Bom dia a todos e a todas. Bom dia aos componentes da mesa, a companheira aqui da mesa. A gente abre esse canal de debate sobre racismo institucional. Eu queria dizer inicialmente que a razão pela qual a gente está promovendo esse evento, em parceria com todas as outras entidades aqui já nomeadas, é que a gente lida, no caso do Vale do CEMOV, nós lidamos com uma doença do CEMOV, que obviamente não é exclusividade dos indivíduos de raça negra, descendentes dos africanos que vieram para cá durante o tráfico de negros, porque realmente não vieram de vontade própria, né? Vieram forçadamente. Embora então não seja a doença exclusiva dessas pessoas, exatamente porque o Brasil, na sua história, houve uma grande miscigenação, mas essa miscigenação não impede e não tem impedido, e é para isso que nós estamos aqui para discutir, não impede que continue com existindo muitas manifestações de racismo. Eu acho que essa questão do racismo, que eu estive vendo ontem, exatamente para ajudar o nosso reitor, que atualmente estou na reitoria da UFMG, ajudando o reitor eleito agora há 2 meses, ele ia fazer um pronunciamento sobre a diversidade dentro da UFMG. Então, eu estava ajudando a preparar a palestra e encontrei uma coisa muito interessante, que talvez muitos de vocês conheçam, mas eu gostaria de mencionar aqui para vocês, que é a filosofia Ubuntu. É uma filosofia africana, de origem africana, fundamentalmente dos indivíduos da população cuja língua principal é o Bantu. Então, essa Ubuntu é uma filosofia que nasce fundamentalmente na África do Sul e que ela preconiza exatamente que, em vez de nós termos essa sociedade competitiva, essa sociedade excludente, que o que deve presidir a vida, o que deve presidir a sociedade, é exatamente a comunhão, tá certo? Comunhão não no sentido religioso, mas a comunhão no sentido de que as pessoas, o indivíduo só é um indivíduo se ele se integra à sociedade. Então, ele é incompleto se ele não estiver dentro da sociedade, se ele não estiver influenciando e sendo influenciado pela sociedade. Então, uma filosofia muito interessante que tem a ver exatamente com essa questão da diversidade e do racismo. Então, nós só seremos uma sociedade, no caso, a sociedade brasileira, realmente completa e de qualidade, nós só elevaremos a qualidade da nossa sociedade na medida em que essa diversidade, e a diversidade é claro que não se refere apenas aos negros, se refere àqueles que têm necessidades especiais, se refere ao sexismo, se refere a todas essas formas de discriminação, pobreza, tá certo? Então, se essa diversidade não for aceita, tá certo? E não for realmente aceita, no sentido, aceitei, não. É integrada realmente dentro da nossa sociedade, ela não evoluirá. Então, da mesma forma, nós julgamos, especificamente no caso da doença falciforme, se essa questão também não for resolvida, está certo, você tem que resolver as questões médicas, as questões de assistência, as questões da equipe de saúde, as questões da atenção primária, da atenção secundária, do hospital, tudo isso nós temos que resolver.
mas nós temos também que resolver para ser realmente completo e ter qualidade, tá certo? Na nossa sociedade, é preciso que nós resolvamos também especificamente a questão da diversidade em relação à cor da pele. Então, isso é fundamental. Nós não seremos uma sociedade completa e de qualidade se nós não resolvermos. É isso, em linhas rápidas, o que diz a filosofia do mundo. E é realmente muito interessante, porque esse capítulo que eu li especificamente está dentro de um livro do Boaventura Santos, que nos conhece aqui, o filósofo Boaventura Santos, que fala sobre as epistemologias do Sul, isto é, como que a cultura fora da cultura do Norte, aí o Norte aí tem esse sentido duplo, vamos dizer assim, tem o sentido geográfico, em geral os países desenvolvidos estão ao Norte, os países subdesenvolvidos estão ao Sul, embora haja subdesenvolvimento no Norte e também desenvolvimento no Sul. Mas, para fortalecer a ideia de que existe vamos dizer assim, um conhecimento dominante, e esse que é o problema, e isso é que o racismo também está, incluído nessa questão, é preciso reconhecer e dar valor às epistemologias do Sul, isto é, as formas de cultura, as formas de desenvolvimento, as formas de pensar o conhecimento derivados do Sul, isto é, derivados dos indivíduos que nesse momento são os indivíduos cuja voz não é ouvida. E muitas vezes, no passado, mesmo até hoje, foram oprimidas e assassinadas. Não é verdade? Então, a cultura, no caso aqui que nós estamos falando especificamente da cultura negra, ela realmente precisa ser integrada, não é aceita, não. Ela precisa ser integrada, porque ao ser integrada, ela vai realmente fazer com que a cultura geral da humanidade, certo? Seja mais completa. É isso que nós desejamos. É que o humano é um ser completo. Né? E isso que preconiza a filosofia oculta. Realmente, ver o humano em toda a sua plenitude, em todas as suas manifestações. Isso é que é a riqueza e a qualidade da sociedade brasileira. Então, eu acho que é nesse sentido que a gente gostaria que durante o dia de hoje a gente pensasse nas formas de se combater, tá certo? Porque é interessante a filosofia, porque para você atingir esse consenso tem que ter um dissenso, não tem como. Você só vai atingir um determinado consenso se houver um dissenso, tá certo? Quer dizer, são unidades dialéticas. Ele fala nesse termo, porque essa questão dialética é mais da cultura ocidental, tá certo? Ou da cultura até oriental, mas é isso. Na verdade, a unidade só se faz na luta, não tem outra forma. Então, para se atingir a unidade, é uma permanente luta para que isso realmente se concretize depois de uma unidade maior. Eu acho que é uma oportunidade que nós temos para discutir esse importantíssimo aspecto da doença falciforme, que nós, pelo menos aqui em Minas Gerais, é o primeiro evento dentro do CEMOB, dentro da Universidade Federal de Minas Gerais, que trata dessa questão em relação à doença falciforme. Eu acho que é um exemplo muito interessante de como que essa questão do racismo influencia muito a forma como o paciente é tratado, a forma como ele é recebido. Vocês acham só porque ele tem doença falciforme que ele é recebido dessa forma? Claro que não. Certo? Então, esse componente é um componente essencial. Se nós não enxergarmos nas nossas atividades, nós realmente não vamos enxergar o problema como um todo. Nós vamos ver parte do problema. Então, esse é o problema específico que a gente precisa lidar e que eu espero que a gente possa aqui iniciar essa discussão para que a gente possa, no cotidiano, atuar minimizando e tentando, através da luta, atingir essa unidade, que é a unidade de entender que não é só importante para as pessoas que são discriminadas, não. Os discriminadores também se modificarão, tá certo? Também serão modificados por essa ação. Eu acho que isso que é o interessante e bonito da história. Obrigado. Agradecemos ao professor Borato e agora com a palavra a senhora Daniela das Mercês. Obrigada a todas as pessoas presentes.
essas dirigidas respectivamente pela senhora Cátia Souto, nossa diretora, e nosso coordenador, o senhor Rui Leandro, vinculados à Secretaria de Gestão Estratégica e Participativa do Ministério da Saúde. É um imenso prazer para a gente participar desse momento, porque o que está colocado aqui é um grande desafio, né? O desafio do enfrentamento ao racismo. E como tal, a gente tem que perceber, como já falado pelo professor Morado, que esse é um compromisso tanto da gestão, assim como da sociedade civil e de todas as pessoas, negras, não-negras, independente de sua raça, independente de etnia. Igualdade racial no SUS, quando a gente evoca essa premissa, tem que ser para valer, tem que ser para todo mundo. Se a equidade não é para todo mundo, não se tem equidade, né? Então, assim, eu não vou me estender muito porque nós vamos ter um momento específico para dialogar sobre a política nacional de saúde da população negra. E acredito que nós poderemos nos aprofundar mais nesse debate. Então, para o momento, estimo que esse seja uma grande atividade e que a gente possa retomar, restabelecer e se reoxigenar no enfrentamento ao racismo. Muito obrigada. Bom dia a todas as pessoas presentes, as pessoas da mesa. É um prazer muito grande estar aqui hoje, né, para fazer essa conversa, esse diálogo com vocês. Agradecer o convite e dizer que, na verdade, eu estou também representando aqui a Política Nacional de Atenção Integral às Pessoas com Doença Falciforme, na pessoa da doutora Joyce Aragão, que infelizmente não pôde estar aqui hoje, e consequentemente também a própria coordenação de sangue e hemoderados, né, na pessoa da doutora Fátima Montorino. Isso por conta de ser membro do CAD, né, dessa Comissão de Assessoramento Técnico em Doença Falciforme. Parabenizo, né, a iniciativa, principalmente do CEMOB, do MUPAD, das instituições que estão organizando esse evento, por estar enfrentando, na verdade, esse desafio de dar o primeiro passo para o diálogo. Né? O próprio Dorato falou que é a primeira vez que está acontecendo um evento realmente voltado para essa discussão do racismo institucional e principalmente ligado a essa questão da doença falciforme. Né? Ao longo dos anos, dos eventos que vem sendo realizados em relação à doença falciforme, a gente tem sempre introduzido essa discussão, né? Levado essa discussão, mas eu acho que aqui em Minas, assim, pelo CEMOB, pelo MUPAD, realmente é o primeiro momento. Então, eu parabenizo por essa iniciativa, porque quando a gente dá esse primeiro passo, é porque internamente a gente já reconhece que realmente esse diálogo ele é necessário. Né? Então, parabéns. E também durante o dia eu vou estar aqui com vocês, eu também tenho um momento de fala, e aí eu acredito que a gente terá uma oportunidade de fazer esse bate-papo melhor. Obrigado e parabéns. Agora com a palavra a senhora Mítico Mural. Bom dia, pessoal. Eu estou representando a doutora Jânia, presidente da Fundação Gominas, e ela tava, assim, ficou muito penalosa de não estar aqui, né, hoje, e mandou uma mensagem e pediu que eu lesse para vocês. Impossibilitada de participar deste fórum de discussão por estar a caminho do 23º Congresso da Sociedade Internacional de Transfusão de Sangue na Coreia, deixo uma pequena contribuição para a reflexão aqui proposta. A Fundação Hemominas vem ao longo de seus 29 anos afirmando sua postura de buscar sempre agregar valores com a troca de experiências e o aprendizado mútuo. Nesse caminho já percorrido, muito aprendemos e redefinimos rumos a partir desses espaços de construção coletiva. Agora, o momento é de ter coragem para romper com velhas fórmulas e renovar a vontade
verdade de resgate da dignidade de todos, enfrentando o enorme desafio de ir além, rompendo todas as formas de preconceito. Desejo a todos uma frutífera discussão e que a Fundação Iluminas possa incorporar novos saberes e reafirmar em sua missão o respeito ao ser humano. Bom trabalho. Júnior Guimarães Rolão Cioff, presidente da Fundação Iluminas. Obrigada. Agora, com a palavra, o senhor Ronaldo Antônio Pereira da Silva. Bom dia a todos e a todas. Adorar saúde da mesa. Vou saudar a mesa. Eu tenho saudado também 1967. Hoje está fazendo 126 anos, 32 dias, e acabou a escravidão no Brasil. A escravidão admitiu que tem racismo. Uma palavra bonita: racismo institucional. Está vendo? 126 anos, 32 dias. Então, saudando nossa sociedade, salve o povo, salve Moçambique, salve a Benguela, salve Alçá, salve todo o povo negro que construiu esse país. Então, esse debate de educação e saúde. A questão, professor, disso aí, diversidade, meu filho, o que é mesmo o racismo no Brasil, está na cor da pele. A questão não é genética, genética, é fenótipo, cor da pele. Tem melhorado muito. Eu posso contar um caso aqui, eu sou da rede SOS Narciso, dona Virgínia Pimenta, ela faz parte do movimento, e disse: Ronaldo, a sociedade sabe onde é o local do negro. Na cozinha ou na faxina. Isso mudou. Vou contar um caso para vocês. Aconteceu no pronto-socorro, estava na parte de saúde. Um senhor da alta sociedade passou um mal na porta do pronto-socorro. Entra para o hospital. Chama o médico. Aparece uma médica negra. Olha que pergunta interessante que ele fez. Você é médica? Negro pode ser médico? Então, a sociedade sabe onde eu quero ver. Que zumbi tira o coração de todos nós. Bom dia para todos. Maria Zenobi, nome de quem eu cumprimento todos os demais membros da mesa. Bom dia a todos vocês que estão aí na plateia. Eu gostaria imensamente de parabenizar os organizadores do evento, porque essa é uma primeira discussão que se tem feito no Estado de Minas Gerais sobre racismo institucional. Lamentavelmente, a gente ainda percebe a dificuldade da inclusão da sociedade negra nas políticas públicas sociais básicas, principalmente a saúde. E discutir a educação e saúde, que são duas políticas públicas de fundamental importância para a inclusão da população negra, e não esquecendo a saúde, que ela vem exatamente trabalhar com a extinção do negro, né? Que o negro tem sido extinto. Veja bem, nós temos em Minas Gerais 20 municípios que têm liderado o ranking de homicídio contra a população negra. Para cada negro, para cada morte de homicídio, 3 são negros, 1 é branco apenas. Então nós precisamos do envolvimento da política de saúde para combater exatamente esse racismo institucional. Sem mencionar também que a gente precisa de implantar no Estado de Minas Gerais a política integral da saúde da população negra. Então a gente precisa de trabalhar em cima disso aí. E eu acredito que este fórum, essas discussões que saem daqui, elas produzirão conhecimento, produzirão demandas. E essas demandas têm que ser trabalhadas na sua intersetorialidade com as demais políticas públicas que existem no Brasil, no Estado de Minas Gerais e nos municípios. Infelizmente, a produção do conhecimento fica dentro das academias, mas isso tem que ser passado para quem de direito, que é quem trabalha na ponta lá na saúde. Então, a gente acredita que este será um espaço importantíssimo, Zenor, e vocês estão de parabéns, provocam a realização de um evento para debater exatamente o racismo institucional que vem há longos séculos aí dizimando a população negra. Eu agradeço imensamente pelo convite e vamos estar aqui presentes e deixamos a Coordenadoria Especial de Políticas para a Igualdade Racial à disposição
para juntamente com vocês trabalharmos a implantação da política integral da saúde da população negra. Muito obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra a senhora Rosângela da Silva. Bom dia a todas. Gostaria de parabenizar a organização do evento, né, que traz essa temática tão importante, que é o racismo institucional, principalmente casado dentro da educação e da saúde. Nós temos consciência que Belo Horizonte é uma cidade negra, onde 52,1% da população é negra. Temos em Belo Horizonte 5 mil indígenas e 3 acampamentos ciganos com mais de 30 anos de residência nesse local em moradia fixa. Então, iniciar um debate que envolve todas essas instituições, né, a sociedade civil e o poder público em torno da discussão do racismo institucional na saúde com enfoque na anemia falciforme, é fundamental para a construção, para a elaboração de políticas públicas mais assertivas do ponto de vista de toda a rede, porque eu não posso, nesse momento, no século XXI, acreditar em políticas que são feitas de cima para baixo. E a Prefeitura de Belo Horizonte tem trabalhado exatamente com essa escuta, optando pela formação de redes para que a gente possa elaborar, construir, ser parceiros na erradicação da anemia falciforme, na erradicação do racismo institucional. A gente sabe que é uma batalha muito grande, nós estamos no